do vídeo aqui que fala o irmão do Cabo 16. Hoje nós vamos fazer um vídeo então lá, a gente trolou meu irmão, enterrando o sapato na areia, né? Ele tá ali embaixo ali, tomando banho ali, né? Ali, aí nós vamos pegar o sapato dele enterrado na areia. Eu pensei um pouquinho do vídeo aí que ele me trollou maquiando eu. Então vamos lá. Ele tá roncado. Você tá louco? Peraí. Bora ver. Se ela vai. Aí galerinha, ó, nós que nós veio aqui, por causa da minha mãe tá ali. Aqui, ó. Ele tá ali embaixo ali, ó. Olha lá. Aí ele é tão bonito aqui. Nós vamos descer. Vamos lá pegar o sapato dele. Bora lá. Tanto chuva que tá fazendo. Ai, ai. Vamos descer pra esse lado aqui. É, pra você tá lavada, né? Tomou banho, relaxando. Vou descer aqui. Camonete ali. Eita, tá escorregando aqui. Só tá rápido. Tá aqui. Volta pra passar um matagal aqui. Olha lá. Ele tá ali, ó. Ele tá ali. Quietinho. Vou até tirar o chinelo aqui. Vou até aqui perto aqui. Volta aqui, ó. Acabamos por aqui. Olha ali. Que vem. Ela só tem que ir lá de casa. Deixa eu terminar aqui. E tá mostrando pra tu. E tá ali, né? Então já olha aqui. O que você tá fazendo aí? Bora andar, ui. Tanto de coisa que tem que fazer aqui, você tá aí. Pega seu sapato, bora andar. O que você tá fazendo com essa câmera aí? Nada não. Nada. Não, só tô segurando mesmo. Essa câmera? Nada! Não sei não. Sei não. Caramba, sei não. A fazer uma trollagem comigo não é bom? Maquiar as outras não é bom? Enterrei. Vai ter que fazer o pirata agora caçar. Vai dar de onde digo, tá pelas pedras. Não tá aí! Não tá aí! Diabo. Fazer trollagem com os outros não é bom? Maquiar? Não que tá dormindo? Pé da pedra! Ah não, filho! Deixa eu ver!
Ah, não, velho. É só um. Não tem os dois, não. Não sou bobo. Ai, onde você errou o outro? Onde você errou o outro, cara? Sabe, viado. Nossa, velho, ele pensou em rir, mas não viu. O sapato tá cheio de terra, mano. Tá cheio de areia. Aí. Engraçado, daqui. Tá indo você ver o sapato. Você vai ver. Você vai ver. Vai? Maquiar nos outros não é bom? Você vê, velho. Derrou meu sapato aqui. O sapato. Vou ter que comprar outro sapato. Deixa no comentário aí, ó. Deixa eu ver. Deixa vocês, vai ver. Então é isso.